constroem como se fosse um riozinho, e esse é o palco. É inspirado na terceira margem do rio, do Guimarães. Eu acho que pode ser legal, sim. Eles fazem esse rio e aí os números acontecem dentro desse rio. Ele é bem singelo, bem poético. E a ideia é desses vários elementos que podem estimular as crianças, né? Então tem uma hora que o que acontece é o barulhinho da água caindo de um balde para o outro. Tem uma hora que um barquinho voa. E aí esse barquinho as crianças ficam olhando. Acho que o legal dele também é que eles, como ele foi pensado para a primeira infância, as artistas já logo no começo dão orientações que são diferentes do que costuma acontecer em espetáculos, né? Então elas já falam assim, ai, ó, pais, vocês não precisam dizer para a criança, olha ali o barquinho, olha o barquinho voando. Deixa a criança, porque às vezes é isso, ela vai olhar para cima e a pira dela vai se olhar para a luz e tudo bem. É isso, os estímulos que estão ali, eles não precisam ser direcionados. E é legal alguém que pensa isso, né? Porque a criança, de fato, a atenção dela, ela não é do jeito que a nossa atenção é. Então, se a criança tá curtindo olhar para aquilo, deixa ela olhar. Se ela tá chorando, deixa ela chorar. Então, ele tem uma carinha diferente, de fato.